É isso, galera. Boca branca, passando mal, mas missão dada, missão cumprida. Estilo Kevin Levrone, baby. Não importa, no matter what, baby. Jorlatinho, tamo aí. All day. All day não é só uma palavra, é um estilo. Agora vamos agachar e vamos dar o limite, vamos dar o máximo. É o dele.